Um curso técnico em administração pode abrir muitas oportunidades no mercado de trabalho. O Pouso Alegre Net foi ao Senac de Pouso Alegre para conhecer um pouco mais sobre essa profissão. Profissional que estuda o curso, que faz o curso técnico em administração, ele pode atuar no suporte, e na execução de várias áreas administrativas dentro de qualquer organização, dentro de qualquer empresa. É a formação mais completa, é a formação mais ampla, para quem quer estudar, quer se capacitar, quer crescer profissionalmente. Por quê? Porque ele pode atuar na área administrativa, que é o do curso, ele pode atuar na área de logística, na área de marketing, na área de recursos humanos. Enfim, é muito amplo essa possibilidade para esse profissional. Qual que é a média de remuneração desse profissional? Bom, ele é um profissional que cresce muito rápido dentro das organizações, pelo seu amplo conhecimento. Então, inicial, ele começa na faixa de 1.500 até 2.800, R$ 3.000. E qual é o futuro para esse tipo de profissional? Bem, será um profissional que pensa em soluções rápidas. O técnico em administração, ele precisa saber trabalhar com gestão de pessoas, trabalho em equipe, liderança e gestão de sistemas, né? Na área de informática, ele precisa entender de gerenciar toda a organização. O que é que torna o egresso do curso técnico de administração aqui do Senac um profissional diferenciado? Boa, excelente pergunta. Por quê? Quem é esse técnico de administração? Quem são esses professores que formarão esses técnicos? São professores que atuam no mercado de trabalho. São professores que possuem uma bagagem de experiência muito grande. E isso facilita muito a comunicação professor-aluno. E o aluno acaba saindo com uma bagagem de conhecimento fantástica. O Senac Pouso Alegre fica na Avenida Vicente Simões, número 370. Quem tiver interesse no curso de técnico em administração, pode ligar no 35 2103 2450.